Vai achar demasiado estranho. Onde é que essas coisas estão, meu? Não sei, em algum sítio. E eu ainda falhei o primeiro tiro, não, o primeiro tiro. Screw this shit. Let's get this done. Não era exatamente o que eu queria fazer, mas era sério. Burro, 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 burro. E muito. Não, não, não. Oh, vá lá. Não, não. GG. GG. Tá, disconnect. E agora vamos para os dois. Está a ver como é que corre. Tipo, ai, desconectei tipo isto aqui. Pois, isso eu sei. Aqui. Havia esse problema de ligação? Não. A género, really. Shift-tab já funciona? Não. Yay! Comentei o gajo errado. Yay! Opa, entra. Kika. Espera. Entra. Não estás a esquecer de nada? O meu shift tab não está a funcionar por alguma Entra. Razão desconhecida. Entra que está direito. Agora. Ok! Dos dois, finalmente. Aleluia! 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 Mas fizeste melhor no inferno que eu aposto que vai estar aqui na dos dois. Provavelmente. E ainda assim fui uma balão de bosta. Tipo, o Dust 2 é a cena mais equilibrada para se souber jogar. Consegue ter ser tanto para um lado como para o outro. Gajos que sabem defender bem. Não, eu tive melhor. Eu fiz aquela alta das duas skills de como é assim, não estava a gravar. Que babarrens! Opa, op no medo. Assim, op no medo, assim que começares. Eu já sei o que é que queres fazer. O quê? Batalha de Ops. Mas já estás preparado. Eu ainda estou a começar. Acho que é intriga, é diferente. Ok. Por que razões há de me ajudar? Ok. A sério. Oh, tá bem, é fio. Desculpa, foi porco, mas foi engraçado. É fio, meu. Tipo, ok, Ops no medo. Ele. Pum, leva. Eu disse no medo, não é? Opa, está cada Ops. Ainda esperei o meu tom, porque eu podia ter-te matado mais cedo. Eu de género, ele vai disparar ou não? Olha com licença. Olha com licença. Hello. Falei. Oh, f... Nope. Tentei. Ainda me lembro de alguma coisa, ao menos. Pois, as únicas armas que ele consegue usar é isto, Scout e... SG e SSG e AOG. Knew it.
Eu estou de scouter, não mato nada. Ah, ok. Estava a achar demasiado estranho. Au! Eu Isso estava foi achando. feio! Não, eu estava achando demasiado estranho. O facto de não estar a conseguir. Não. Oh. Ah, mano, Aquele mas. momento, em que eu estava a carregar no... E aquele momento em que eu estou habituado a jogar Ruby e que eu carregar no Shift Panda mais depressa. Oh, fuck. Aquele momento é que eu não estou a mexer qualquer. Exato. Ah, meu, aquele momento é que eu não estou a mexer qualquer. Sério. Why is this game so dick to me? O exato momento em que correr para disparar. Nope. You shall not. You shall not die. Passou por cima da minha cabeça. Acertei. Nope. Se não vias aí a hit count, não achas? Não. Se te acertar e não te matar, não mostra. Where did you go, my lovely? Where did you go? Eu já te vi. Agora, será que tens visto? Pois, eu já sei que me estás a espiar de lado. Não estou nada. Estou de frente, não é mesmo? Não estás? Estou, sim, senhor. Queres ver como estou de frente? Como é que me estás? Ah, A acabou sério? o ar. Eu tinha a primeira. Eu estava atrás de ti já agora. Por que razões? Because you're a dick and you don't follow the rules. Pô, eu não estava a ver, eu já estava a ver aí para outro sítio. Vamos lá. Eu por acaso estava tipo saltei para baixo. Ok. Seems fine. Pagamento por perderes. Então o jogo tem mostrado assim, meu. Então o jogo tem mostrado assim. Yeah, I'm a decano. Hello. Hello. Fuck. A sério. Não, é fio. Tipo.
Too big for you. Hello, e ele saca-me assim. Malta certa. E Já o agora, Crash já nada. Shards 4 CDP. Peraí, estou com mesmo pouco FPS. 3, 2, 4, 5. Ok, está a crashar muito. 1. Meu, ainda estás aí, não estás? Minimamente direito. É que isto está a gravar tipo 2 FPS. 1. 2, 3, 4. 3, 2. A sério. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 1. Ok, que se lixe. Vamos fazer um novo desafio. Jogar a CS a 1 FPS. E ele já ali à minha espera. Calma. Ainda assim falhaste. Não falhei, acertei. Ah! Oh, é que me tiraste, meu! Não sei E qual foi? quanto é que tirei. Deixaste-me a 6. Contigo! Ou seja, eu jogo melhor quando estou a crashar que quando estou a jogar direito. Ok, parece bem. E já agora, aquela água que eu tinha no monitor está tipo a secar. E aquilo está sempre a, tipo, está a aparecer e a desaparecer, tipo flash. Flashing! Ok, eu tenho uma ideia. Vou parar de gravar, fazer aqui um corte, ver se isto funciona. Não resulta. Ok, isto parece estar a funcionar minimamente. Eu continuo a mesma voz que era antes. Só o resultado é que está um bocado. Portanto, isto vai ser mesmo só até aqui ao fim da rondinha. Porque não deve faltar muito, não é? Eu estou aqui a experimentar uma senha nova, mas estou com medo de experimentar a senha nova. Que mal. Esquece. A sério. Quanto é que te acertei mesmo? Deixas-me 78. Acertaste pouquinho. Já não posso outra vez. Escrevi-se. O que é que achas que eu estava a cantar? É, eu sei, eu estava a compor. Porque sim? Porque sim.
Hola. Is there something? No. Ah, um outro Já vamos sequer usar a lupa. Eu não sou rico, pá, não há dinheiro. Eu já te disse, faz uma eco. Faz uma ronda eco. Eu não sei o que é uma ronda eco, que é diferente. Então compras uma pistola melhor, nem quer agora nem nada. A sério, ficaste com 10 HP. A sério, meu. Tipo, isso é chunga. Tipo, isso é chunga, meu. Life is on the car. Let's get this over with. Eu não vou mais! Oh yeah! Não leves o op, não? Não, eu não quero o op. Toda a gente quer o op, menos eu. Por que razões desconhecidas? Então, só para te honrar, vou-te matar com a minha única skin que tenho. É a minha. E aí já está outra vez a crashar. Ray! Ok, eu paro e tipo, quando acabar a ronda, medo outra vez, porque senão isto não dá. Ok, e aí, vão perder os momentos todos. Trocas de equipa, consegui fazer alta cena. Oh. Não quero saber. Agora vais para o lado mais fácil. Claro, mais fácil. Com mais opções, isto a dizer. Mais fácil? Mais opções em sombra é mais fácil. Certo, sou tão inteligente. A pôr no 1 que eu só tenho a block. Be safe. Let's go, my friend. É que ganha 2. Não, quem diria? Ui. Meu, tipo, a cena é: se tu apontas o tempo suficiente para o teu destino, o nome dele aparece na tua mira. Pois,
Eu apontei para ti, desviei, apareceu o nome e eu. Ah, ele estava ali. Eu aponto para a tua cabeça. Xunga, eu sei. Acho que é mais ao contrário, mas ok. Will make them cry. Acho que é mais ao contrário. Por He'll make Crescent. me cry. He'll make me cry. Cry everything. Will make them QQ. Não dá muita boa ideia, pelo menos. Tá 14-13, tipo, for fuck's sake. Tipo, não podia comprar mais granadas. Tens um cap de 4 granadas. Se não tivesse ideia mais. Hello. Estás caminho, fogo. Oh meu, eu estou falando nela, olha para ti, e olhei. E eu pensar que não estou a fazer alguma coisa boa. E tipo, não. Gana para que foi. Até sempre. É diferente. Se me puderes lixar de qualquer maneira, de fácil. Ok, vamos aqui armar um bocadinho. Aqui armar-nos em sniper. A ronda decisiva. Ó, vá lá, a ronda decisiva podia tipo funcionar direitinho. Só para que saibas, foi um novo scope. Só para que saibas, estava com 4 FPS. Ah, ok. Ainda assim é a ronda decisiva. Não é, não. Para casa é. Não é, não. Dizia ali a ronda decisiva. Se eu ganhasse. Se eu ganhasse. E ganhaste. Não ganhei. Interessante. Ok, então parece que é mesmo ao fim, porque isto não está tipo. Nada. We'll be right back.
Não sei se reparaste, mas ganhaste. Sim, eu reparei. E tipo, perdi a bomba. Não, está aqui. Se ele tipo, deixa-se cair a bomba. Queres-me dar um ataque de epilepsia? A sério? O que é que tu tinhas na mão? Um flashbang. Não tinhas medicóide? Não! Perdi a capa! Yes! Não, queres que é trollar e caras de mão? Só por causa disso, no mercy. Só por causa disso, no mercy. No quê? No mercy. Ah. É caralho, estou a ter um drop de FPS. You have no idea where I am. Eu estava na esperança. Se tu não tivesse off. Pois, eu estava na esperança de me ter acertado nos tomates. Que porco! Que porco! It's payback! Hello! Get the fuck out. Ok, ao menos já consegui fazer alguma coisa. Acho que não foi mal todo. Ok, fiquei por aqui. A sério, GG. GG. Ok, isto fica por aqui. Para já. Tiveram um vídeo de vergonha. Só que o meu teve várias rondas dele, só teve dois vídeos. Portanto, vemos no próximo. Bye bye.